noite, senhoras e senhores. Vamos iniciar, portanto, a cerimônia de comemoração dos 76 anos da independência do Líbano. Aliás, o Clube Monte Líbano hoje está realmente a caráter e tem o prazer, a felicidade de receber seus associados, alguns convidados especiais. E, claro, a diretoria do presidente Nadim Curi, com quem nós, neste momento, pedimos respeito, saudação e agradecimento por uma noite tão especial. Senhoras e senhores, convidamos, portanto, o presidente do Clube Monte Líbano, Dr. José Nadim Curi, acompanhado do Dr. Kleber Roibério Nazaré Tuque e também o diretor de Assuntos Libaneses, Pedro Nimer Filho, para que venham ao palco, por favor. Meus amigos, fazem-se presentes neste evento e se considerem como fazendo parte integrante deste momento oficial. Nós temos aqui Dr. Eleusis Paiva, vice-prefeito de São José do Rio Preto, a quem agradecemos a presença, a todas as famílias libanesas que aqui também estão com seus representantes. Nós, brasileiros de São José do Rio Preto e desta vasta região, aonde temos associados deste clube, vamos, portanto, participar desta cerimônia. Vamos, então, neste momento, ficar de pé para que possamos recepcionar as bandeiras do Brasil, do Líbano e do Estado de São Paulo, ao lado da bandeira de São José do Rio Preto e do Clube Monte Líbano, ao som do hino à bandeira, apresentado pela Banda Regimental de Música da Polícia Militar, CPI-5, São José do Rio Preto, regida pelo maestro subtenente PM Aderley Doreto. Vamos participar da cerimônia. Realizada nesta noite para a comemoração da independência do Líbano, é uma festa tradicionalíssima no Clube Monte Líbano. Portanto, é uma festa cívico-social e que faz com que tenhamos, pelas bandeiras ali presentes, evidentemente o orgulho de sermos pertencentes a uma colônia tão importante quanto a libanesa, mas também tão brasileira e rio-pretense como as bandeiras que ali estão. Senhoras e senhores, peço que continuem de pé. Nós vamos ouvir neste momento os hinos Nacional da República do Líbano e o Hino Nacional Brasileiro. Thank you.
senhoras e senhores, ao aplaudir o hino nacional brasileiro e do Líbano, queremos que esses aplausos também sejam dirigidos a Adelaide Loreto, que é o maestro subtenente da nossa CPI 5 de São José do Rio Preto, aos seus músicos. Muito obrigado, mais uma vez, aplauso a estes músicos do nosso batalhão. Senhoras e senhores, o Líbano é um país mágico, rico, com a sua cultura, paisagens, culinária, arte, muitas coisas. É um país pequeno e, em grande parte, montanhoso, e está localizado no continente asiático. Faz fronteira com a Síria, Israel e filha de Chipre. A sua capital é Beirute, a ilha de Chipre. Tem um povo amoroso, amigo, que cativa os seus visitantes e que hoje lá residem mais de 10 mil brasileiros. Com paisagens majestosas, o Líbano nos oferece uma culinária fantástica, composta por uma enorme gama de pratos, condimentos, temperos e aromas diferenciados. E isso tudo nós vamos ter aqui nesta noite, com esta decoração realmente espetacular. Quero cumprimentar também o Ed. Lembramos neste momento do poeta, filósofo e prosador Gibran Khalil, com seus livros escritos de simples beleza, de espiritualidade, que são reconhecidos e admirados além do mundo árabe. A cultura libanesa se destaca das demais por sua música, religião e danças, sendo o tabik a dança marcante do Líbano, que tem o famoso festival de Beraká, sem falar dos shows de dança do ventre e que tem em seus hotéis de luxo. Poderíamos, confesso, passar aqui à noite falando do mágico Líbano, que hoje temos a honra de homenageá-lo, nesta singela festa, sem esquecer do povo libanês, que imigraram para a nossa terra, trazendo sua vasta cultura, nos proporcionando a criação deste majestoso clube. Se estamos comemorando a independência do Líbano, vamos comemorar também nesta noite. Já que em novembro teremos o seu aniversário, este clube maravilhoso e majestoso, que vocês o fazem ser humano, mas acima de tudo, tão belo e tão gigante. Aplausos ao Clube Monte Líbano! Neste momento eu convido nosso querido amigo Pedro Niemer, que é diretor de assuntos libaneses, para que faça, portanto, a sua saudação. Inicialmente, quero saudar Roberto Toledo, nosso amigo, companheiro, Dr. Duque, presidente do Conselho, em nome do presidente Nadim Khoury, saudar a todos presentes. Hoje vocês terão uma noite de festa e muito brilhantismo. Mas, para mim, como diretor da pasta de assuntos libaneses, eu gostaria de fazer alguns agradecimentos. Em primeiro, eu quero agradecer aos funcionários do Clube Monte Líbano pelo brilhante trabalho realizado no palco e nas dependências sob a coordenação do diretor Fernando Teodoro. Quero agradecer o parceiro, amigo Ed Buffet pela decoração com requintes de muito bom gosto e perfeição. Agradecer ao Marcelo que está aqui, que será o responsável por toda a iluminação e com toda certeza irá abrilhantar o nosso evento. Agradeço à professora Carol e toda a sua equipe, onde logo mais farão uma apresentação e com toda certeza será belíssima. E por fim, agradecer você, meu irmão, meu amigo, presidente Nadim Khoury. Agradeço a toda a diretoria do Dr. Nadim Khoury por proporcionar a todos os presentes uma noite que ficará para a história do Clube Monte Líbano. Uma festa que só se vê nas grandes capitais do país. Nadim, você, como um grande visionário, tem revolucionado o Clube Monte Líbano. Você tem avançado a cada dia
E com toda a capacidade que você tem, as festas que tem feito para o associado são de grande glamour e eu tenho absoluta certeza que todos estão saindo daqui satisfeitos. Eu, como diretor da pasta de assuntos libaneses, quero fazer um agradecimento especial para você, por você estar proporcionando neste momento uma festa de um nível que só tem grandes capitais. Então, muito obrigado, um agradecimento especial a você e a todos os presentes, que aproveitem bem a festa, se divirtam, porque essa festa é de vocês, é para vocês. Muito obrigado. Obrigado, Pedro Limer, diretor de Assuntos Libaneses. Meus amigos, eu convido agora para a palavra oficial do presidente deste clube, que nós gostamos tanto, que nós frequentamos há tantos anos, e ao mesmo tempo peço a oportunidade, Nadine, de agradecê-lo pelo carinho que tem sempre comigo, que apresento aqui as festas todas, sempre, desde o seu primeiro mandato. Portanto, muito obrigado pelo carinho, a sua palavra final. Boa noite a todos. Pedro, agradeço, agradeço. Nós temos feito isso tudo para o associado. Pode ter certeza, todas essas festas que nós temos feito, é para você, associado, é para você vir usufruir que o clube tem a dar para você. Então, esperamos que continue assim. Cada vez as nossas festas está ultrapassando a quantidade de associado que frequenta as festas. Queria agradecer a todos vocês. Senhoras e senhores, uma boa noite a vocês. Primeiramente, queremos agradecer a presença de todos que aqui vieram para prestigiarem mais esse evento promovido pelo nosso clube Monte Líbano. Estamos comemorando nessa noite a independência do Líbano, conquistada em 22 de novembro de 43, portanto, há 76 anos. Muito representa essa data para todos nós, descendentes e libaneses legítimos, como nossos pais. O Líbano, conhecido antigamente como pátria dos fenícios e berço das civilizações, é um pequeno país localizado no continente asiático, numa região montanhosa com cerca de 6 milhões de habitantes, e se destaca como um povo amoroso com sua culinária, cultura e música típicas. São José do Rio Preto recebeu um número grande de famílias libanesas que aportaram aqui, fincaram raízes e se destacaram como excelentes comerciantes. Com um grande número de imigrantes em nossa cidade, se reuniram e fundaram um clube, inicialmente chamado de Coligação Libanesa, e atualmente o nosso majestoso clube, Clube Monte Líbano, no qual temos a honra de sermos seu presidente pela quinta vez. Devemos muito a esse povo laborioso e amigo, que nos ensinou a arte de fazer comércio, trazendo progresso para a nossa região e nossa cidade. Finalizando, o nosso muito obrigado a esse povo trabalhador, ordeiro e que continua a ser o oásis do Oriente. Hoje, a nossa comemoração é da independência do Líbano, 76 anos. No dia 30 de novembro, com baile de aniversário com Alexandre Pires, nós vamos comemorar a fundação do Clube Monte Líbano, 89 anos. Então, quando se fundou o Clube Monte Líbano, o Líbano ainda não havia tido a sua independência. Agradecemos a atenção e a presença de todos e que assistam agora
a apresentação do grupo folclórico do Monte Líbano, formada somente com associadas do clube, e a coreógrafa pela professora Carol Jean Júlio. Uma boa noite, uma boa festa, aproveitem e que tenham toda a vontade de fazer com que essa noite seja uma noite magnífica. Muito obrigado, pessoal, uma boa noite, bom proveito. Muito obrigado, presidente. 89 anos, o clube comemora o Jubileu de Figueira. Portanto, nós estaremos todos aqui para ver Alexandre Pires. Muito obrigado pelo carinho, pelo respeito de vocês nesta cerimônia, quando nós festejamos, portanto, 76 anos de independência do Líbano. Muito obrigado a todos do palco, um espetáculo libanês, para que todos nós possamos assistir e aplaudir com alunas e professoras do Clube Monte Líbano.
بيت حبيبي وضع عسل النحال يا مهول عليا الايام طوال نايل قلبي يصرب الموال ويا الحلاوه يا ابوي على الجمال انا بيت حبيبي وضع عسل النحال يا مهول عليا الايام طوال نايل قلبي يصرب الموال.
Boa noite, muito obrigada pelo carinho, por essa noite incrível, esse salão repleto de pessoas maravilhosas. Quero convidar o diretor de assunto libanês, Pedro Nimer, e o presidente, Dr. Nadim Khoury, para a nossa foto oficial. Muito obrigada ao Corpo de Baile. Gratidão. Cascata que nem água cristalina. Aí eu não vou te amar com você. Dá pra morar na rede onde você
Sei que estou aqui, tá, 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 tá.
Sobre a minha palavra, e a minha santa.